harder than I like to think. But it's easy when you're by my side. No point in calling, you just have to see the fundamentals of our love tonight. Cause I've been looking at a photograph of you, and I've been thinking about all the ways you move. This isolation got me feeling like a movie, my love. Yeah, when I wake up, I feel empty, not beside you. My whole life been searching just to find you. This quarantine, it hasn't got the right to keep us apart. Faz esse barulhinho. Enfim, bora começar a se arrumar, galera. Claramente uma noite de sono com sono esquisito, né? Tudo bem. Sobrevivemos. Bom dia, gente. Oficialmente agora já tô de rosto lavado, já comecei a fazer o cabelo. Tô aqui bem concentrada. Mas quero ir contando pra vocês como que vai funcionar hoje, como que vai ser. Bom, nossa formatura tava meio que esquematizada, com várias coisas, com a turma toda junta, com ia poder entrar o pai e a mãe, porque os decretos permitiam isso, né? Pra quem tá assistindo isso aí em algum outro momento que não seja de pandemia, a gente tá em dezembro de 2020, ou seja, na segunda onda da pandemia no Brasil. E eu tô me formando em medicina, então, sem grandes festas, apenas colação em gabinete. A faculdade não queria muito fazer presencial, porém a gente conversou com eles e achou uma maneira disso acontecer, de ser presencial, de ficar melhor, principalmente pra gente, né? Pra, sei lá, online, não sei, enfim. A turma foi dividida em 4 grupos, tá? Minha turma. Então, eu sou do primeiro grupo, vou entrar na colação em gabinete. Às 9 horas, nós teremos 10 meninas nesse primeiro grupo das 9 horas. Eles colocaram a gente num anfiteatro, vão colocar a gente num anfiteatro que é bem grande, que cabe umas 250 pessoas. E daí vai poder entrar pai e mãe dessas 10 meninas. Então, seremos 30 pessoas num lugar para 250 pessoas. Sendo que nós, 10 meninas, a gente conviveu diariamente até semana passada juntas. Então, a gente era praticamente a segunda família, né? A gente compartilha tudo, absolutamente tudo. Tava nos mesmos hospitais, almoçava juntas. Então, tudo isso. Foi dividido pelos grupos de internato, né? E aí a gente vai ter essa colação presencial, mas não vai ter entrega de diploma no momento, vai ser só uma outorga de grau mesmo, pra gente colar o grau. E aí vai ter beca, foto, tudo certinho lá. A empresa de formatura, a Nova Era, graças à Nova Era, a gente vai ter também transmissão pelo YouTube, que a gente não ia ter, que a minha faculdade não queria fazer. Eles têm um pouco de dificuldade com essas coisas. Enfim, cada faculdade com seus problemas, né? E aí, a nossa empresa de formatura, a Nova Era, se disponibilizou a transmitir tudo pra gente. Então, além de tudo, do vlog todo que vocês vão ver, eu vou deixar aqui também na descrição o link pra quem quiser assistir a colação, tá? Se você quiser assistir minha colação, como ela foi ao vivo, é só você clicar nesse link que eu vou deixar aí na descrição, tá bom?
E aí, o Rafa também, meu namorado, né? Pra vocês que acompanham os vídeos, não vai estar agora nesse primeiro momento, porque é só pro pai e mãe. Eu sei que vai ter gente que vai levar marido, quem já é casado, vai levar marido, pai e mãe, coisas assim. Mas eu e o Rafa e meus pais, a gente decidiu que o Rafa virá mais tarde pra cá, que eu vou fazer um café pra minha família. Então ele vai vir, vai trazer os pais dele e a gente vai fazer um café aqui em casa. E a princípio é isto. Estamos aqui fazendo babyliss, deixando o cabelinho bonitinho. E sim, gente, eu acabei optando por me arrumar em casa, porque eu sempre me gosto mais quando eu me arrumo sozinha. Então já ficou meio que decidido isto. Certo? Bora se formar? Bora, gente. Maquiagem quase pronta. Não filmei nada, gente, porque eu queria estar bem concentrada. Mas depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um tutorial dessa make. Ainda falta o batonzinho, né? Eu gosto de limpar a boca pra passar. Tira toda a base. Enfim. Gente. Estou aqui, ó, tentando colocar na TV para deixar pronto para minha avó assistir. Aqui já tá as coisas, os móveis arrumados para fazer o local que vai ser montada a minha decoração. Eu também vou botar nessa TV para o pessoal que vai trabalhar aqui, que são todos conhecidos meus, para eles poderem assistir também, que vai fazer a decoração. Então estamos na linda. Gente, então, não precisava ir de vestido preto assim, que a gente vai botar beca por cima. Mas eu decidi ir porque, não sei, né, pra ficar mais bonitinha. Lindo esse vestido, inclusive. Meia calça e o sapato. Agora eu vou de sapatilha porque eu não sou trouxa, não é mesmo? Aí tira o sapatinho. Gente, meu sapato e minha sapatilha são quase iguais, né? Só faltou a listra dourada. Põe aqui. E vai de sapatilha. Vou mostrar meu penteado, minha make pra vocês. O penteado é bem simples, na real. Só presinho aqui essa parte do cabelo. E aí, você dá um voluminho ali na parte de trás. E as ondas. E aqui dá pra vocês darem uma olhada na make, nada muito pesado, algo mais, ai, mais tranquilo. Coloquei um brinco, anel pulseira e estou pronta! Partiu formatura da Juju. Partiu formatura da Juju. Dá um oi aqui, mãe! Oi, oi. Gente, meu pai vai ser o filmador 2. Filmador 1, filmador 2. Vamos ter muitas imagens. Meu, gente, sério, tava um calor nessa cidade. Impossível. E ontem começou a chover. Eu odeio quando chove em Joinville, mas graças a Deus tá chovendo, porque não tem condição o calor que faz aqui. Não tem condição nenhuma. Assim está super agradável. Dá até pra ficar de meia calça. Desenjambra da máscara. Cortei uma cirúrgica, grudei na de pano e costurei, porque assim, gente, né, minha mãe é meio doida do Covid, né, mãe? E aí ela falou, não, porque é máscara de pano só, não, porque não sei o que, e aí eu fiz esse enjambre aqui.
Simões Paves. Outorgo-lhe o grau de médica. Parabéns. Outorgo-lhe o grau de médica. Parabéns. Da Universidade da Região Joinville, Univille, e das formandas, agradecemos a participação de cada um de vocês. Tenham todos um bom dia.
estamos chegando de volta após a cerimônia de colação de grau da Júlia Simões Fabs, a mais nova médica da família. Abraço a todos! Gente, deixa eu contar um negócio pra vocês. Pra quem assistiu a live, a gente acabou de descobrir que acabou passando o vídeo errado no início. Porque o que acontece? Uma menina da minha turma está com linfoma. Foi diagnosticada na semana passada. E aí, por conta disso, a gente acabou alterando os horários. O meu horário era pra ser o das 11 horas. E acabou mudando pras 9 da manhã. E aí, eles acabaram passando o vídeo errado. Só que a gente não sabe ainda se no online foi a mesma coisa do que foi pra gente. O nosso vídeo, pelo que a gente viu, tá passando agora no pessoal que tá se formando às 11 horas. E ficou ali inverso. E o vídeo que passou foi, né, o do grupo que é de depois. Essa alteração dos horários foi feita por conta dela, né, dessa menina que tá com linfoma. E daí provavelmente deu algum erro aí de comunicação quanto a essa troca do horário. Mas, gente, tipo, eu no final de semana tive uma crisezinha de estresse. E aí eu sentei, conversei bastante com o Rafa e, tipo, falei que eu não ia me incomodar com isso, tipo, não ia me incomodar com nada, que eu ia só aproveitar e curtir, tipo, ah, depois eu assisto o vídeo, a empresa, a nova era que a empresa de formatura manda. Tipo, sempre vai acontecer alguma coisinha, sabe? Ainda bem que foi só, tipo, esse vídeo da entrada, podia ter sido coisas muito mais bizarras, assim. Então eu não tô preocupada. E, inclusive, eu estou muito agradecida pela nova era, tipo, ser a nossa empresa de formatura. Porque eles providenciaram toda essa parte online em menos de uma semana, gente. A gente não tinha noção nem previsão do que ia acontecer com a nossa colação. E eles foram super solícitos, providenciaram tudo pra gente em cima da hora. Tanto que a gente não tinha intenção de usar beca. Eles ofereceram pra gente isso na semana passada. Ó, vocês querem usar? A gente consegue pra vocês. Então, eles foram muito solícitos com a gente e muito... tiveram muito, assim, prontidão em fazer as coisas. Poxa, organizar, mesmo que seja uma colação como a nossa, foi super simples, mas em uma semana, estavam os funcionários da Nova Era lá, todos muito educados, tudo, tipo, sabiam explicar tudo certinho como iam funcionar pra gente, tudo demarcadinho, todo mundo uniformizado, identificado. Então, assim, ó, não tem mesmo do que reclamar. Só teve esse errinho aí da questão dos vídeos, mas daí eu vou deixar os links pra que vocês, quem quiser assistir também, e vou ver com a Nova Era se de repente em algum momento, ou no meu Instagram, em algum lugar, a gente consegue ver esse vídeo pra eu mostrar pra vocês, tá bom? Tá quase tudo pronto lá na sala, quase não, né? Ainda falta um monte de coisa, tipo, falta flor, que minha mãe encomendou um monte de coisa, mas tem um baita painel, tem um monte de coisa legal, e às 4 horas tem o pessoal das fotos. Tá vindo o nosso almoço também, eu pedi comida. Eu pedi um churrasco bem gostoso de uma churrascaria aqui em Joinville que se chama Poial. É muito bom de comer lá, mas eu particularmente gosto mais ainda quando eles entregam. Eu acho que o delivery deles é, tipo, maravilhoso. Então fica a dica aí, eu recomendo muito a Poial, de verdade, mesmo. É, tipo, delicioso, tipo, as carnes, tudo. Os acompanhamentos são perfeitos. Enfim, eu vou tentar filmar pra vocês. Provavelmente não vai ser muito bonito, mas pelo menos é gostoso. Gente, o fotógrafo veio, vou botar umas fotos pra vocês verem. Mas agora é hora de comer, ó. Chegou o salgado, meu povo. Vamos, chegou. Ah, Júlia. Vamos. O quê? Comer. É o momento. A melhor parte. E a bolinha de queijo, gente. Eu não sou time coxinha. Eu sou time bolinha de queijo. Esse ali? Aham. Posso pegar um? Aham. Já que o pessoal não tá vindo. Ô, amor, dá um oi aí.
Oi. É a bolinha, vai aparecer.